Salve, salve, amigos da criptomoeda! Joe Cripto na voz, editor do canal da Crypto News. Vamos com mais um vídeo, tá? Vamos falar aqui do uh, do Pata, né? Galera de olho no Pata aí, Pata fazendo a movimentação. Inscreva-se no canal da Crypto News, torne-se membro, tá? E siga nas redes sociais, qualquer dúvida, tô por lá. Muito obrigado. Bora lá, sem mais enrolação, né? Estamos aqui com o Pata. Primeiramente, quando você vem aqui no Pata, né? Eu achei que o perfil do Pata era outro, né? Ou seja, a gente vem aqui, esse é o perfil do Pata, tá? A gente escreve aqui Pata e tem um oportunista que trocou aqui, tá vendo? Esse I aqui, ele jogou um Lzinho aqui e ele meio que trocou aqui para absorver esse hype. E eu achei que esse perfil por um momento era o do Pata, né? Me confundi ali, mas Vamos nos atentar. Quando você for catar o perfil do Pata e não souber quem é, vem aqui no CoinMarketCap, clica aqui em comunidade, vai, clica aqui no Twitter, que você vai ser direcionado para o perfil correto. Que evidentemente é esse perfil aqui, né? Não tenha dúvida disso, né? E agora, interessantemente, a, o Pata fez uma publicação aqui que chamou a atenção, né? Chamou muita atenção, muito mesmo. Porque ele trouxe a importância que ele ganhou aí, na né? Que ele recebeu aí a graça nos últimos dias. E quando a gente para para ver, né? Olha só: a Gate, a Braba do México, Libank, XT, aqui listou, beleza. Bitka, a Braba da Juventus, BitTrui e a Biconomy, listou aqui: Bitmart, Hotbit e a ZT, né? ZT global, né? assim que fala. Listou. Aí aqui deixou uma, uma interrogação, dando a entender, opa, vem mais aí? Qual será, né? Ou quem será o próximo aí que vai trabalhar essa listagem do Pata? Será algum conhecido? É, será é, ou não? Né? Vamos ficar de olho aquela coisa toda e tal. Vai acontecer uma listagem? Aí é, veio aqui uma notícia já de chudei, passando a informação principalmente sobre isso, top, né, né, formação aqui. Vamos ver agora aqui, porque eu acho que ocorreu alguma listagem aí, né Eu acho que ocorreu algum anúncio interessante aí para ele estar aí trazendo essa informação. Mas que coisa a gente vai ver aqui agora, para não gerar mais dúvida. É isso mesmo. Foi anunciado lá na Super X, de acordo aí com o tweet publicado várias horas atrás, estou aqui nativo meme aí, Pata Swap obteve aí uma listagem na troca aí, uh, enfim, ela está posicionada como a primeira uh, plataforma de negociação a uh, listar aí na Web3. E é basicamente isso, né? uma listagem, mais uma listagem do Pata. Pata é suspenso após a uh, nova listagem. Aí eu não sabia não, vamos ver. Bom, Uh, o Pata foi lançado no dia 6. Nas últimas semanas, teve cerca de 10 listagens e várias deles foram feitos em grandes plataformas, né, plataformas conhecidas aí de negociação. O preço do meme demonstrou salto surpreendente quando o Pata foi adicionado à lista de negociação dessas numerosas plataformas. Nessa semana, Bitmart uh, também aí vai listar o meme, aquela coisa toda. Atualmente, como o SuperEx também adicionou suporte para o Pata. O preço do Pato começou a subir legalmente, né? Bom, menos de uma hora atrás a bolsa é, de repente veio, né, anunciar que tá suspendendo aí uh, os depósitos, né, e saques para o Pato. Motivo mencionado na postagem do blog é a manutenção da carteira. Os usuários serão notificados assim que terminar, né? Então uh, suspendeu, falou que vai ter uma manutençãozinha e quando Resolver aí a rapaziada vai ficar de boa, vai conseguir estar tá operando de boa aí o Pata, Pata Swap. Aí, ah, já é, evidentemente vai começar a ser testado no Shibarium Beta, de acordo com ah, o tweet recente do administrador Pata no Discord. Né? A equipe de desenvolvimento aí do Pata Swap está esperando o lançamento do Shibarium para fazer aí a transação da versão de teste aí de seu dex nele iniciar aí a integração aí da rede Shibarium, aí da camada 2, né? Shiba Inu. E é isso, Tá aí algumas coisas acontecendo com o Pata, a gente já viu o principal ali, listou, mas foi suspenso para daqui a pouco voltar de novo, e aqui deixou em evidência que mais listagem vai preencher o Pata, à medida que o Shibari vem entrando em evidência, é isso. Bora lá, um abraço! Para o Cláudio, um abraço aqui. Para o Jean também, o Guilherme, o Refrio, tá? O de Jesus também, um abraço. Um abraço aqui para o Gil, um abraço para o Gerson, um abraço para o Sal, o Danilo, o Lima, né? Um abraço para o vídeo tutorial e para o Forever, o Aro também, tá bom? Seu comentário ele é sempre bem-vindo. Comente os próximos vídeos, estamos junto. É nós, um abraço, fui.